vida nunca mais se terá. Essa água que nos purifica, lava a alma, traz renovação. Eu te digo, não dou nessa mão, que é transbordar de amor em seu coração. Eu vou mergulhar na sua mão, não vou dar de medo meu coração. E a alma do teu olho me ansiou. Eu quero me sentar na tua emoção. Se não for as águas desse rio, água cristalina eu vou beber. Vou saciar a sede nessa fonte que chama o teu nome, Senhor. Jesus Cristo é o dono dessa fonte, que é transbordar de amor o seu coração. Eu vou mergulhar na sua fonte, transbordar de vez meu coração. Derrama do teu óleo precioso, eu quero desfrutar da tua unção. Vim mover as águas desse rio, água cristalina eu vou beber. Vou saciar a sede nessa fonte que joga do trono do Senhor. Glória a Deus! Então você que tem preparação para Deus, tem gente na igreja com a cara feia, tem gente na igreja, pastor, fica com a cara feia, não canta, não faz nada, fica olhando para ele com a feiura danada. A preparação, vá para lá, meu, se alegra, né? Se alegra, abre o coração para Deus. Então, você quer, tem que desfrutar dessa unção que é o Senhor Jesus. Porque número 9, sem Jesus não dá. 9, fala para o seu irmão aí, ó. Abre o coração. Dá um sorriso pelo medo. Sem Jesus não dá. Misericórdia. Amém, Jesus? Dá um sorriso para Jesus, não importa a literatura. Fala uma boa, qualquer coisa assim, ó. Para mim.
Ele mandou escrever que sozinho nesse mundo não dá, viu? E não adianta tentar. Sem a luz de Jesus você não vai chegar lá, não. Seu sonho, projeto de vida, meu Jesus, vai realizar. É só ele acreditar, você vai conquistar. Vai, vai! Não dá pra continuar, me alento assim. Suas aflições e desespero, entrega-me. Confie em mim, eu sou teu Deus. O inimigo derrotei. Não dá, não dá, filho meu, vem pra mim. Não dá, não dá pra continuar vivendo assim. Suas aflições e desespero, entrega-me. Confie em mim, eu sou teu Deus. O inimigo derrotei. Não dá, não dá, filho meu, vem pra mim. Sem direção, sua alma cansada, sem paz, sem aflição. Eu quero te mostrar o caminho, sozinho não andará. É Jesus, o teu amigo de fé, ele vai te ajudar. Aleluia! Não dá, não dá pra continuar vivendo assim. Suas aflições e desespero, entrega-me. Confie em mim, eu sou teu Deus. O inimigo me dá o teu. Não dá o pai, filho meu, entrega-me. Vem comigo! Não dá, não dá pra continuar vivendo assim. Suas aflições e desespero, entrega-me. Confie em mim. Confie em mim. O inimigo derrotei. Não dá, não dá. Filho meu, vem pra mim. Para meu bem. Não dá, não dá. Mas onde vá? Viver assim. Suas aflições e desespero, entrega-me. Confie em mim. Super
chorando. Se você não confiar, se você não acreditar, pode existir. Que é impossível você chegar em Canaã, a Canaã prometida, poderosa, que Deus tem em cada vida. Cada um de vocês aqui tem seu Canaã. Amém. Que Deus prometeu. Mas você vai chegar lá com confiança. Amém. Você vai chegar lá com fé. Amém. Você tem que acreditar. Amém. Que Deus vai te dar. Senão você vai ficar penando aqui na terra e não vai conseguir nada. Você vai morrer assim, como você está. O mundo aí fora, eles acreditam no pai Tomás, na mamãe Naná, na vovó Mafalda. Eles acreditam em mãe Dulce. Eles acreditam em Teresa de Calcutá. Eles acreditam em todo mundo. Mas por que o crente não pode confiar e acreditar no Deus vivo? É verdade. Um Deus que te deu vida. Um Deus que te deu luz. Faça a contabilidade de cada peça que você tem no corpo. Quanto custa? É, pastor. Eu perdi o pé aqui, uma vez que eu vim aqui, contei negócio de diabetes. Uma prótesezinha, baratinha, daquelas baratinhas, é 7 mil reais. A prótese de Roberto Carlos, ele usa a prótese até aqui, Roberto Carlos, de perna mecânica, vai ver quanto custou, 200, 300 mil. Uma perna, um pedaço de perna, braço, olhos, quanto custa seu corpo? Mãos, você vai botar implante de dente, custa quanto? 10 mil reais ou mais. Você vai botar implante de cabelo, que é calvo, que é careca, custa milhares e milhares de reais. O seu corpo humano tem milhões e milhões de dólares que te deu de graça Jesus. Eu amo Jesus, ele é bom demais.